um surto no hospital em São Paulo. Abra a imagem, olha a confusão. Acompanhante de um paciente começa a brigar com o auxiliar de enfermagem. Abre o áudio. Olha como o enfermeiro está bem preparado. Ele xinga. Entendeu? Eu só pago pra trabalhar, não pra cuidar você. Se eu quiser, eu tiro. Tira essa na frente dos médicos. Ela vai atrás, danada ela também, quer resolver a situação. Ela só queria um cobertor pro paciente. Não precisa agir com essa brutalidade contra essa mulher. Olha o desespero dela. Ela não se conforma. Ninguém é capaz de apartar essa confusão. Ele quase parte para cima da moça. É inacreditável. Ela só tinha um cobertor para esquentar um paciente que estava passando frio na porta do hospital, poxa. Olha só, sou pago para trabalhar dessa maneira? É hospital público ou particular, hein? É público ou particular? Esse hospital, alguém me informa, por favor. Porque se for público, meu caro, o meu dinheiro não pode ser usado para botar profissional desse tipo, hein? Policial, hospital público lá de Heliópolis. Se você tá dizendo que você é pago para trabalhar, pode desandar então, meu amigo. Desanda de vez, porque com o meu dinheiro do imposto que eu pago, eu me recuso a pagar seu salário. Não pode, não pode partir pra confusão. Abre o áudio. Me solta, eu entrei aqui. Vem pra mim, por favor. Tudo isso porque essa mulher só queria um cobertor. Põe no ar. A gravação começa quando a discussão já está acirrada. O auxiliar de enfermagem está aparentemente descontrolado. A mulher se defende. Se eu quiser, tira essa Depois de ofender a mulher, o auxiliar é levado pelos colegas para uma sala. Eles tentam acalmar o rapaz. O fato aconteceu no Hospital Heliópolis, na Zona Sul de São Paulo. Quem viu toda a cena de perto conta que não havia motivo para tanto nervosismo. A moça perguntou para ele onde arrumaria um cobertor para dar para um senhor que disse que era morador de rua. Ele falou para ela assim: você quer que eu vou buscar na minha casa? Ela falou assim: não, eu só quero saber aonde eu consigo um cobertor para ele. Aí ele começou a gritar com ela. Segundo Luciane, tudo aconteceu na segunda-feira à noite, na troca de turno entre um grupo de plantão e outro. Os pacientes da internação ficaram sem atendimento por mais de uma hora. E a gente ia atrás de enfermeiro, auxiliar de enfermagem, nada, não vinha ninguém para cuidar. Jefferson, que também viu tudo, confirma a agressividade do auxiliar. Assim que eu encostei o carro no pronto-socorro, eu já ouvi a gritaria. Nisso eu já entrei correndo, cheguei lá no corredor, já estava esse auxiliar de enfermagem em cima da menina, e querendo bater nela, gritando com ela, super agressivo. E nessa hora ainda seguranças tudo olhando, aí quando a gente chegou, porque eu não ia deixar ele fazer aquilo, aí os seguranças pegaram, viram que chegou mais um rapaz e agarraram ele e começaram a levar ele para lá, e ele gritando, xingando ela de tudo que foi nome, vários palavrões. Depois que o funcionário foi levado, pacientes e acompanhantes chamaram a polícia. A auxiliar de enfermagem da outra veio e falou para nós que ele estava estressado, mas ele tinha acabado de entrar no prontão, como ele estava estressado? Nós que estávamos ali desde manhã estressada, todo mundo sem comer, não podia sair para fora, porque não podia deixar o acompanhante, nosso paciente sozinho, porque não tinha ninguém para olhar. Chama a polícia! Não! Chama a polícia! Chama a polícia!
Aqui no Hospital Heliópolis, eu conversei com a diretora de enfermagem. Ela não quis gravar entrevista, mas esclareceu que foi instaurada uma apuração interna, onde serão ouvidos o funcionário em questão, outros funcionários do hospital e também pacientes que presenciaram todo o fato. Até agora, o auxiliar de enfermagem não foi ouvido pela direção do hospital. A outra moça começou a gravar, ele foi para cima para tomar o celular, que disse que ele ia jogar na parede o celular dela, para ela parar de filmar. E que se alguém colocasse na mídia, ele ia processar, porque era uso de imagem dele. Se você não tiver dinheiro hoje, você também não é bem tratado em hospital nenhum. É, com certeza não está normal. Mesmo que ele fale não, ela já entrou gritando. Mas você precisa entender o desespero de uma pessoa que está acompanhando um paciente, seja lá se ele estava sozinho no chão, estava sentindo frio na porta do hospital. O que você não pode é ter uma pessoa que precisa passar paz e tranquilidade para um paciente ou para um acompanhante e ter um surto como esse. E o mínimo que o hospital tinha que ter feito até agora, sexta-feira, quase 19h, ter ouvido esse funcionário. Já foi ouvido, Fernanda Burger? Na reportagem diz que não, que a direção do hospital ainda não ouviu esse enfermeiro que ele tem a dizer. Mas a Burger tem todos os detalhes desse caso. Pois não, Burger? Nós estamos... Voltou. Sebastião Januário, de 35 anos. Ele trabalha no hospital de Heliópolis desde 2010. Nós entramos em contato novamente com a Secretaria Estadual de Saúde, que diz o seguinte: não admite nenhuma atitude agressiva de seus funcionários. Mas diante dessa postura agressiva, a atitude da Secretaria foi abrir uma sindicância. Está apurando os fatos. A Secretaria diz que não descarta a possibilidade de afastar esse auxiliar de enfermagem do atendimento ao público, mas não diz que ele pode ser demitido. A secretaria ainda falou que vai encaminhar esse caso também para o Conselho Regional de Enfermagem. Mas até agora, o Sebastião continua trabalhando normalmente, Bate. Não, não é possível. Depois de um surto como esse mostrado em rede nacional, o que é que tinha que fazer no mínimo, Percival? Veja se eu estou errado. Afasta, como a polícia faz, tem uma suspeita? Afasta-se o profissional, investiga e aí sim você dá o veredito. Vai ser expulso, não vai ser expulso, vai trabalhar só no administrativo agora. O que não pode é manter um funcionário como esse, que a gente sabe que ele está desequilibrado, não sei se está passando por algum problema grave de família ou de saúde, não é possível. Claro que não pode manter, independentemente da sindicância chegar ao fim, essas imagens falam por si só, Bate. Está tudo revelado ali nessas imagens aí. Não há dúvida nenhuma de tudo o que aconteceu. Então toca a sindicância, mas afasta ou aproveita, ele trabalha no hospital. Que tal interná-lo, hein?